Olá pessoal, estamos de volta aqui com mais dicas a respeito aí do rádio jornalismo, a sua leitura no rádio. Uma dica bem legal é você ficar uma distância considerável do microfone. Não fique muito perto, porque senão ele pode estourar, né? Como se diz na gíria do rádio. Pode haver uma saturação exatamente do som. O som vai sair aí estridente, sai muito forte, sai muito grosso, depende aí muito dessa questão de como você falar perto do microfone. Não pode causar uma distorção no áudio. A dica é você ficar mais ou menos um palmo, meça um palmo de diferença, mais ou menos assim, da sua boca até o microfone, para que exatamente o operador ou você mesmo na mesa possa dar um ganho na sua voz através da mesa de áudio. E outra dica bem importante é você ler o texto sempre antes de entrar no ar, né? Leia sempre todo o texto para você ter uma ideia do que você vai falar.